aqui de um outro ângulo, a força do vento, eu vejo que dezenas, centenas de árvores foram totalmente arrancadas, quebradas como graveto. Felizmente, ninguém ficou ferido. Esse fato foi registrado entre a noite, ainda na noite, né? Da segunda-feira. Aqui no município de Seara, no interior, entre Sagrado Coração e Celso Ramos.